The Seschi Pompeia, designed by the renowned modernist architetta Lina Bobardi, is a landmark example of adaptive reuse. The original drum factory, a well-proportioned British-style structure, was designed originally by François Hennebique, one of the pioneers in the use of reinforced concrete. In the 1980s, Bobardi transformed it into a thriving multifunctional sports and cultural center, initially called Pompeia Factory Leisure Center. Bobardi's determination to preserve the old factory reduced the space for sports facilities to a small corner. The solution was radical: the addition of two concrete towers housing the stacked sports spaces and dressing rooms. Between them, 8 pre-stressed concrete footbridges span distances up to 80 feet over the non-buildable areas. Rounding off the complex, a 3rd cylindrical tower, rising 230 feet high, functions as a landmark that can be seen from afar, inviting citizens to come to the then unvisited part of town. All new structures are entirely made from rough concrete, alleviated by amoeba-shaped windows, which the architect referred as to Spanish Civil War holes. They contain football fields, a swimming pool, and a solarium. Both the Spanish Civil War holes and the general redesign of the old factory exemplify Mushrabai, a postmodern remix of colonial-style elements that foregrounds references to Brazilian popular culture. Hola a todos. Hello, everybody. Welcome to the 4th episode of our 4x4 series, Pertenencia y Pertinencia. I am Arquitecta Francesca Franchi. And I am Arquitecta Paula Lavarello. We are at the Seschi Pompeia, where the film is being produced. Honored to be with our arquitectas from Brazil. This extraordinary building is located in the district of Pompeia, São Paulo. We would also like to thank the Seschi of Pompeia, a private entity of Social Service of Commerce, for letting us use their facilities and for always aiming for social peace, well-being, and quality of life for their workers and family. O projeto que eu escolhi para compartilhar com vocês é um projeto simples, é um muro. Um murinho de 5 centímetros de espessura, ter tudo planejado impossível. Então, o que a gente pode fazer é planejar com quem que a gente quer compartilhar os processos que a gente vai levar. E, nesse caso, eu escolhi, ou nós escolhemos, um artista chamado Sami Balodi, que é um artista de artes visuais do Congo, e a Cécile Fromond, que é uma professora de História de Arte, onde começamos a pensar como podíamos colaborar juntos, e como podíamos prefabricar peças para que formem parte de um tecido de cerâmica. Então, o material que tínhamos era esse material, de demolição, era esse que ninguém quer, que ninguém usa, que a gente ganha. Ganhamos em Paris, ganhamos no México, porque ninguém sabe o que fazer com esses tijolos de demolição. Parte da decisão que dessa vez foi consciente foi desfrutar do processo. Então, antes de começar a construir, a gente toma a decisão de que vamos desfrutar desse processo. Tínhamos acabado 5 dias antes da pre-opening e o muro estava assim, com ele nos mostrando como podia ser um muro de tijolo e concreto, podia ser transparente também. A luz podia transpassar ele. A gente quer uma imagem bonita ou quer encontrar a beleza nas imagens? Como a gente encara cada coisa que a gente faz na vida? A gente que procura é ver a imagem bonita,
já acabada, já um processo terminado, ou a gente quer ver esse processo e achar a beleza no que a gente tem na frente dos olhos? A arquitetura, para mim, na minha experiência, é uma produção de conhecimento compartilhado. Muitas pessoas participam dessas elaborações e desses pensamentos, né, desse desenvolvimento de pensamento. E eu queria falar de um projeto em especial, que é o SESC 24 de Maio, que é um projeto da autoria do Paulo Mendes da Rocha, com a nossa colaboração, que fala dos espaços compartilhados, né, desse lugar comum aonde a gente troca e a gente convive, nós pessoas. O Paulo gostava de dizer que a arquitetura produz lugares que possam abarcar a imprevisibilidade da vida, né, que são justamente os encontros. Então, poder imaginar essa reformulação da cidade a partir de um programa completamente novo, um programa de lugares, né, do common ground, do lugar comum, do compartilhamento, é uma das coisas que realmente nos encanta, né, pensar. Muito obrigada. Para começar esse diálogo aqui com vocês e esse compartilhar, eu trago um princípio que é um princípio muito utilizado na ancestralidade africana, que é o princípio Sankofa, né? Que diz que para você construir o futuro no presente é sempre importante olhar para o passado. Por isso que o Sankofa é um pássaro que olha para o próprio rabo. Porque, ao mesmo tempo que ele está planejando o futuro, no presente, ele não esquece da onde ele vem e que da onde ele vem tem muita coisa que pode ensinar ele no futuro. E eu sempre digo isso, sou professora porque sou uma arquiteta bem-sucedida e não o contrário, né? Não escolhi a docência porque não dei certo como arquiteta. É porque eu dou certo como arquiteta que escolhi a docência. Então, é a minha trajetória como professora ao longo dos cursos de arquitetura e urbanismo e como a minha atuação profissional ajuda na formação de outros profissionais dentro desse campo. A gente também fez umas cartilhas patrimoniais a partir dos estudantes. Eles moram em cidades de pequeno porte, 10 mil habitantes, 20 mil habitantes, e eu desafiei eles a criarem cartilhas explicando o patrimônio das suas cidades para que eles pudessem entender o valor arquitetônico local dos locais onde eles pertencem, né? Para que eles olhassem para as suas cidades a partir de outros olhares. Eu comecei estudando arquitetura na FAUSP nos anos 2000, que é uma faculdade, uma escola muito determinante na maneira da gente atuar, que vê a arquitetura como uma ferramenta de transformação social. E a gente fundou, junto com alguns colegas, o Estúdio 6, que era uma associação de grêmio, que, entre outras coisas, formou, junto com os funcionários da lanchonete, uma cooperativa para depor a proprietária da lanchonete, que fazia um trabalho de má qualidade, mas que tinha um potencial humano muito incrível de ligação com os estudantes, para que isso pudesse ser explorado de uma maneira mais eficiente. E essa experiência de gestão dos recursos para uma atividade coletiva e em prol de uma produção artística e criativa determinou todo o futuro da minha atuação como profissional. Ao longo desses anos, eu fui desenvolvendo as atividades de comunicação do escritório. Então, eu comecei a cuidar das publicações, das premiações, das aulas, das palestras, das exposições. E isso foi, junto com uma exposição dos projetos do escritório, foi naturalmente evoluindo para venda de novos projetos. Então, conforme eu ia tendo mais contato com mais pessoas, eu passei a ser também uma negociadora daquilo que entraria no estúdio. A gente se associa com uma série de movimentos sem teto da cidade de São Paulo, e propõe a ocupação do primeiro galpão da fábrica Ford, em São Paulo, de 1920, feito pelo Albert Kahn, o arquiteto do Fordismo de Detroit. E é um prédio que está vazio, abandonado, tem algumas raves,
E é um patrimônio histórico construído importante, a primeira estrutura de concreto de São Paulo, que está deteriorando e que poderia servir como base para a gente pensar um tipo de habitação, uma política de habitação que permitisse a transição entre os moradores de rua e um primeiro acesso à locação social de moradia. O que é pertinente de falar com a nossa arquitetura também? O que que a gente quer falar com a nossa arquitetura, com os tijolos que a gente bota um em cima do outro? Qual a pertinência dessa? Quando eu comecei a procurar as palavras para traduzir, pertinência em inglês é relevance, a tradução direta. Mas relevance em português é relevância. Relevância. Relevância em espanhol. Então, mudava totalmente o sentido. Aí deixa de ser pertinente e é relevante, uma coisa que é um pouco mais importante. Quando é pertinente, é mais perteneciente, que pertence o lugar. Vocês me deram tanto, né, de ontem para hoje, foi tanta conversa, tanta troca boa, né? E sempre a esperança que as mulheres vão mudar o país, o mundo, né? Que se derem chance para a gente vai. E com essa força da união, né? Que assim, juntas somos mais fortes e vamos mais longe, né? E todos sairão ganhando. Para eu conseguir permanecer falando do que eu acredito e do que eu gosto no campo da arquitetura e urbanismo, tem que ter muita pertinência. Eu tenho que deixar aquilo que seria supérfluo e me aprofundar naquilo que não ia garantir apenas a permanência do meu corpo, falando de arquitetura e urbanismo, mas o que eu falo tinha que ter pertinência para que outros corpos possam permanecer também aqui. Fico muito honrada de pertencer a um grupo a esse momento, né? Esse grupo de mulheres que se coloca, que produz, que discute, num momento em que realmente o protagonismo começa a se abrir, né, para outros corpos. Uma pessoa que, se tu olha os nossos trabalhos, tem muitas coisas totalmente diferentes, mas tem tudo para aprender uma da outra. Uma exposição, quando eu era estudante, o Marcelo Ferraz, que trabalhou com a Lina Bobardi, me deu a chance, de produzir uma pequena exposição que eram 100 mulheres ao redor do mundo. O Prêmio Nobel pediu a Clara Schaft, que é uma pessoa importante na luta política brasileira, era parceira do Marighella, que ela indicasse uma mulher para o Prêmio Nobel. E ela falou que era impossível indicar uma, porque as lutas das mulheres são as lutas cotidianas, que são travadas cotidianamente. Então ela acionou uma rede de mulheres ao redor do mundo e elas indicaram 100 mulheres. Eles falaram, mas 100 não pode ser. Elas ou é 100 ou não é nenhuma. E aí foi essa indicação ao Prêmio Nobel, que não ganhou o prêmio, mas que gerou uma exposição que itinerou o mundo inteiro, pequena, com uma descrição dos feitos cotidianos de cada uma dessas 100 mulheres. Então, acho engraçado que aqui também a gente já começa de 16, porque acho esse reconhecimento de que a atuação feminina, que a atuação dessa força feminina nasce do coletivo, né? E quanto isso é honroso de você escolher estar aqui representando esse coletivo de mulheres, uma mulher que trabalha com ensino e formação, e dizer que isso é uma atribuição profissional e que isso é fazer arquitetura, e mostrar que eu não sou professora, eu sempre gosto de dizer isso, não sou professora porque não dei certo como arquiteta e urbanista. É porque eu dei certo como arquiteto e urbanista que me torno professora, né? Isso gera uma possibilidade de atuação e de formação de profissionais não frustrados com a sua profissão e encantados com a arte e o fazer arquitetônico e urbanístico. Porque tu precisa ser, nós precisamos ser as vozes, precisamos fazer esse esforço, porque o que a gente conversava ontem, que temos
uma multiplicidade no nosso atuar, nos nossos escritórios, e adicionar o momento da fala a tudo isso que já temos que fazer, adicionar uma coisa mais, é difícil, é desafiante. Eu parei por um momento de atuar como arquiteta para estudar, para tentar prestar o Itamaraty, que é o curso que se segue a formação superior para você virar diplomata. E aí que eu fui descobrindo que a arquitetura brasileira precisava ela mesma de uma diplomata. E a atuação dentro do estúdio MK27 foi sempre muito ligada a divulgar, a espalhar um pouco da arquitetura brasileira, não só da nossa produção, mas de uma profícua produção arquitetônica no Brasil para o resto do mundo. Eu estava dizendo que na minha casa eu fui a primeira pessoa assim, do meu círculo menor, assim, avós, paternos, maternos, meus pais, eu fui a primeira a entrar na universidade. Meus pais não têm formação superior, nem meus avós. E eu tinha muita certeza do que eu não queria muita coisa. E eu gostava de desenhar, eu desenho, eu fiz cartoon muito tempo, tirinha, eu sou toda cheia de... As mafaldas, as coisinhas, eu sempre gostei muito de desenho, de cartoon, de quadrinho. E a minha mãe olhou para mim e disse assim, você gosta de desenho, você é inteligente, você é muito esforçada. Acho que você devia fazer arquitetura. Aí Glória brincou assim, mas você queria ser cartunista, muito provavelmente, mas na cabeça da minha mãe talvez cartunista não pagasse as contas. E Mara até brincou e disse assim, mal sabia ela. Tipo, como é difícil viver também de arquitetura, de arquitetura. De se colocar nesse mercado.